a presença do professor José Carlos, reitor do Instituto, só que na Mauá nós estamos recebendo o pessoal do MEC para avaliação do curso. E lá na Mauá, como eu estou gestor do experimento de Web Lab, então o professor José Carlos pediu para que eu substituísse aqui hoje, nesse dia. Então, a primeira coisa que a gente vai tentar definir é o que é um Web Lab. Um Web Lab é um experimento real feito pela internet, diferentemente de simulações. Então, simulações, nós temos dados não reais, né? Então, são informações perfeitas e o aluno vai tentar interpretar essas informações. Enquanto que no Web Lab são experimentos reais com dados reais. Então, num experimento a gente pode ter falhas na medição. Então, o aluno vai poder, como se estivesse presente fisicamente no laboratório, e realizar esse experimento. Desde que isso é um aplicativo voltado para a programação por objetos, não há necessidade do usuário saber programar. Basta ele saber a programação por objetos, então ele vai clicando e vai arrastando para a tela e vai configurando de acordo com a necessidade dele. Agora, um experimento real, né, onde a gente tem aqui, por exemplo, um motor, o aluno vai atuar sobre esse motor e ele pode estar em qualquer lugar do planeta, desde que ele esteja conectado à internet. É necessário uma internet rápida? Depende do experimento. Dependendo do experimento, você precisa ter uma internet boa. Por quê? Por causa da imagem. Então, você precisa ter uma informação rápida, né? Então, a gente pode ter uma câmera mostrando o seu instrumento de medição. Aí, ele vai atuar sobre, por exemplo, neste caso aqui, sobre a rotação do motor. E ele vai observar aqui através desses dois monitores e também estarão visíveis ao aluno, estarão visíveis para o aluno do outro lado do computador. Bom, nesse experimento especificamente do motor a combustão, foi feita uma parceria da Mauá com o Colégio Bandeirantes. Começou com uma aula introdutória, né, feita no auditório do Colégio Bandeirantes, onde os alunos receberam informações iniciais sobre o motor a combustão. Então, o professor elevou aqui o motor, ele deu todos os conceitos básicos para a realização do experimento do motor a combustão. Daí, nesse mesmo dia, esse carrinho ele foi levado para o colégio, onde ficou exposto, né, para que os alunos tenham contato com o carrinho. Esse motor, como a gente pode ver, é um motor real, então ele fica numa câmara e nós temos nesses campos superiores aqui câmeras onde o aluno pode verificar o que acontece na hora que ele aumenta a rotação ou ele diminui a rotação. Existem aqui distribuídos sensores, né, de temperatura, de pressão. Então o aluno pode avaliar o que acontece no momento que ele faz todas essas variações no experimento. Então temos aqui o dinamômetro que ele vai poder visualizar tudo que está sendo alterado nas funções que ele solicita ao computador. Depois dessas aulas, a melhor equipe ela é selecionada e vai participar aqui de uma competição de mini carro. Lembra aquele carro que ficou exposto lá no colégio? O aluno, as melhores equipes, os melhores alunos do colégio, eles foram num dia para participar da competição de mini carros, competindo contra alunos da engenharia. Então, como vocês podem ver, foi um dia bastante movimentado.
Os alunos foram bem motivados. Opa. Aqui. E, como a gente pode ver, ao final, aqui nós temos a equipe vencedora. E eles ficaram bem motivados, bem, bastante felizes, porque eles viram todo o processo, né, desde os conceitos básicos até a finalização com a competição. E aqui tem o troféu que a equipe vencedora obteve ao final da competição. É, nós, está comentando com o professor Helena, nós pretendemos também implementar outros experimentos de física com o WebLab. Pretendemos também desenvolver material didático de apoio para a realização desses experimentos. Todos nós sabemos que um experimento didático ele é muito caro para ser mantido pelas escolas. Então, nós pretendemos, com isso, disponibilizar para escolas conveniadas com a Mauá, para que a gente possa desenvolver novos experimentos. Pretendemos treinar professores para que eles possam aplicar esses experimentos nas suas escolas. Então, o que a gente chama de material de apoio? Seria teoria, seriam exercícios resolvidos, exercícios propostos, seriam simulações para que a gente possa comparar as simulações com o experimento real. Né? No segundo semestre, nós vamos implementar um experimento de dinâmica. Está nos nossos planos agora, no nosso projeto, implementar também experimentos de eletricidade, eletromagnetismo e de física moderna. Então, nós pretendemos montar esse laboratório, né? A Mauá começou com esse Web Lab de motor a combustão e nós pretendemos montar esse laboratório de física e futuramente de química e futuramente também na parte de eletricidade, a parte de eletrônica também. A Mauá é uma entidade sem fins lucrativos e ela mantém duas unidades, o Centro de Pesquisa e o Centro Universitário. Essa foto aqui é no campus de São Caetano do Sul. E o campus de São Caetano do Sul fica a 12 quilômetros da Praça da Sé. A área total é de 130 mil metros quadrados. A Mauá ela possui mais laboratórios do que salas de aula. A Mauá está investindo agora num ecossistema de oportunidades. Como a Mauá ela oferece os cursos de engenharia, administração e design, ela procura envolver nos trabalhos, nos projetos para os alunos, alunos dessas três áreas. Então, e a gente vai poder verificar nos novos laboratórios que esses laboratórios foram projetados para que não haja mais um laboratório específico de uma disciplina ou de um determinado professor. Para quê? Para que eles possam atuar em qualquer área. Então, nós temos aqui, por exemplo, o FabLab. Nós temos aqui embaixo, por exemplo, um corte a laser. Aqui nós temos os alunos trabalhando integrado das três áreas. Aqui nós temos um elevador onde o aluno ele pode ver as partes de baixo aqui do carro e em seguida ele vai para o laboratório estudar com o professor, por exemplo, um amortecedor. Ele pode verificar aqui as treliças numa aula de resistência dos materiais. Aqui nós temos uma linha automobilística que foi montada em parceria com a Pirelli.
Nesse laboratório, enquanto os alunos não utilizam esse laboratório, ele pode ser utilizado pela própria Pirelli para treinar seus próprios funcionários em horários ociosos para mau hábito. Então, aqui, como tem todo o procedimento aqui da feitura dos pneus, então ele sai daqui e vem para cá. Aqui uma outra foto, onde a gente pode ver, os alunos podem trabalhar nos carrinhos, podem verificar a parte de baixo aqui do carro. Esse laboratório aqui é um laboratório bastante interessante, onde o professor ele pode iniciar a sua aula aqui e, em seguida, vejam vocês que as portas aqui elas são abertas. Então, os alunos eles saem daqui e já vão direto trabalhar aqui no maquinário. Aqui são fotos de participações da Mauá em feiras, a FEIMEC, a FEIMAF e a FISPAL. Aqui são os laboratórios da Mauá. Aqui é o centro de pesquisas, onde são feitos os testes com motores, os dinamômetros. Aqui é um teste feito com motos. Aqui é a planta piloto, para que é utilizada para engenharia química e de alimentos. E uma outra novidade lá na Mauá, o Smart Campus. Toda a Mauá, ela tem uma internet de alta velocidade e a gente procura integrar com a internet das coisas. Então, a gente pode ter sensores por todo o campus, né? Então, aqui a gente tem sensores de pressão, temperatura, de índice pluviométrico. E isso também gerou alguns trabalhos acadêmicos. Se alguém tiver maiores dúvidas, maiores curiosidades, eu peço a gentileza de entrar nesse link aqui. Aqui é um outro exemplo de um outro laboratório, que também possui a parede aqui imóvel, né? Então, a nova concepção da Mauá é que não haja mais um laboratório específico de um determinado professor ou de uma determinada disciplina, né, para que eu possa interagir com professores da engenharia, da administração, do design simultaneamente, né, para que a gente possa ter trabalhos interdisciplinares. Então aqui está a foto do Web Lab e a foto do shaker. Esse shaker a gente faz testes de vibração e é feito em parceria com uma empresa. Essa aqui é a foto de um novo prédio que a Mauá está finalizando, chamado de Bloco W. São laboratórios, novos laboratórios, que serão utilizados pelos alunos. A Mauá possui parcerias acadêmicas com diversas empresas. Algumas das empresas levam seus profissionais para ministrar cursos de disciplinas eletivas, por exemplo. Aqui é uma outra foto de um outro laboratório. Aqui é uma equipe da Mauá Racing. E uma novidade também são os PAES, Projeto e Atividades Especiais. São disciplinas que os alunos vão cursar e nessas disciplinas os professores estão procurando utilizar metodologias ativas de aprendizagem, onde o professor deixa de ser o foco das atenções e passam a ser o foco os alunos. Eu mesmo tenho utilizado bastante
essa metodologia ativa no projeto que eu estou aplicando. Aqui é a feira de final de ano, onde os alunos apresentam os seus trabalhos de graduação. São estandes. No ano de 2017, a gente utilizava apenas o ginásio, mas como a demanda foi muito grande, nós tivemos que montar aqui um anexo para que esses alunos pudessem expor também lá dentro. E o centro de pesquisas, ele funciona desde a década de 90, ele é mantido por empresas, né, que contratam a MAUA para novos, para certificações, testes, principalmente na indústria automobilística, indústria moveleira, por exemplo, móveis de escritório. Quando vocês vão comprar um móvel que tem ali um selo do Inmetro, pode comprar sossegado, porque aquilo realmente foi testado. A MAUA, no seu centro de pesquisas, tem lá um teste que fica lá simulando uma pessoa sentando na cadeira, simula abertura e fechamento de portas, certo?